Vocês viram aí o meu arrumes comigo, né? Mostrei o que é que eu faço normalmente todos os dias pra sair. Na segunda, na quarta e na sexta eu saio com looks esportivos, porque eu vou sempre malhar ou pro pilates. E na terça, na quinta, no sábado e no domingo... Não, domingo eu fico em casa. Eu saio com roupas mais normais, mais casuais, digamos assim, calça, bota e tal. Então, hoje é um dia que eu vou esportiva, como vocês perceberam. Tô indo pro Pilates agora, vou encontrar com a Angela lá, passar o dia com ela. E vou trazer vocês também pra vocês acompanharem, tá bom? Espero que gostem, já comecem dando like. Não se esqueçam do like, ó, é importante. Se inscrever no canal também, tá bom? Beijo! To life than this, reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly, just grab my hand, from him sin, with me tonight, I'm on the road. Que gatinha, hein? Gente, ela já chegou com a câmera na mão. Que isso, gente? É um brinde pra vocês, porque a gente é muito chique aqui no Trade. Porque a gente tem o chazinho do Porto Lado, gente. Chazinho! A gente veio num restaurante
saudável, porque Dila me arrastou pra ter uma vida mais saudável. E olha o que eu tô tomando. É verde. E é bom, gente. O que é que tu acha, amiga? Delícia. E olha lá, tem que comer saudável. Tem tudo a ver com ela. Me deixa aqui nos comentários se tem tudo a ver com ela. É que eu não sou nada saudável, gente. Ó, suquinho. Aí vai vir a nossa massinha. Olha como é que... Ambiente super legal. Foco como tá lá fora. Eu nem gosto de chuva, né? Mentira, gente. Eu amo chuva. Olha, o prato chegou. O da Dila tá bem mais bonito que o meu. Eu pedi pra tirar a rúcula. Eu não devia ter pedido. Eu nem gravei mais muito pra vocês. Depois que a gente almoçou naquele lugar super legal, a gente foi no Pingo Doce, eu fui comprar uma tarte, ela comprou uns pães de queijo, pra gente levar lá pra o café que nós fomos. Então, fomos andando uns 30 minutos pra o apartamento de uma colega da Dila, Camila, um beijo. E lá a gente teve tipo um café das mulheres, sabe? O café da tarde foi muito legal, gente. A gente teve conversando, tivemos falando, tivemos lendo a Bíblia. Foi muito legal mesmo. Aí depois o Hugo foi me buscar e a gente chegou em casa agora. E estamos procurando nada, estamos a fazer roteiro. Então, estamos escrevendo roteiro. Na verdade, o Hugo tá ali escrevendo roteiro agora, enquanto termina um vídeo pra vocês. E depois a gente vai gravar. Temos alguns vídeos pra gravar, pra deixar prontos, que é de um projeto super especial que a gente vai lançar pra vocês. Tentem adivinhar o que é aqui nos comentários. Espero que vocês tenham gostado desse Arrumes Comigo. Eu sei que não teve muito vlog do meu dia em si. Não quis gravar muito no café, porque foi a minha primeira vez lá. Enfim, era um momento muito íntimo pras meninas, também não queria invadir a privacidade de ninguém, mas nas próximas vezes eu posso gravar pra vocês. E vocês viram aí o Arrumes Comigo. Espero que tenham gostado. Não esqueçam de dar muito, muito like pra ajudar a divulgar. Se inscrever no canal, tá bom? Não custa nada se inscrever, por favor. Custa nada se inscrever neste canal. Então é isso, um beijo grande e até o próximo vídeo. Tchau!